Olé! Você tá com problema, cara. Você por hoje, entendeu? Você não tem liderança, ninguém gosta de você. Por que tu não ganha essa porra? Eu ganho 4 nessa porra, sim, todo mundo ganha. Você não ganha por quê? Não tem liderança. Tem que ser comunicativo. O toque de bola tá atrasado. Tá demorando 5 segundos pra largar a bola. Não vai conseguir nada, nada. Sempre fazer essa porcaria. Aí fica aqui o cara te chorando. Foda-se, vai chorar todos. Foda-se, foda-se. Bela, moleque. Ai, que medo. Golaço! Que chapa é aquilo? Nós me se empurrando. Tá, poxa! Vai, Vitão!